segura tudo. Tá. Vai, canhão. Zé, né? Agora bate a foto, bate a foto, vai pro celular. Vai, Caninho, vai pro celular, Caninho. Tá bom, só um DG pra fechar. Valeu. Gasta o resto, vai. Fecha o celular. Bota aí um para aí, bota o para aí. Tirou o Peter? Bate foto. Vai, bate foto. Bate a foto. Tudinho.